Celebração 46º aniversário OPMT, 28 de agosto de 1975, 28 de agosto de 2021. Camaradas, buiberes, nomoberes, Tomak, Namkari e a território de Timor-Leste, Railaran no Railiu. OPMT Nianaran, Hauhakruk, Polifo Honra, No Glória, Bafunu Nain Sirahoto, Heroínas, No Heróis, Nibekair Metin e Teniamehi Coletivo, Ukun Rasikan, Toloron, Lakon Siranevida. Liuhusi Biba Indané, Nudar, secretária-geral interina OPMT, Hamutu, com a estrutura nacional, nosso subnacional, atual saudações combativas para combatentes, libertação nacional e a frente Rototo. Foi parabéns para compatriota Rototo, ralo parte estrutura, canudar membro OPMT, Nivecair, Notanen Metin, Organização Massa Idané e a período Oioen, durante Tina Hatnulo Resinem, no Barani, no Hobarani, no Determinação. Camaradas, no Malo Sirahoto. E a oportunidade Idané, a cara que forra noi, para Ito Rototo, Katak, Organização Popular da Mulher Timor, Hari Husi, Fretilin e é de 28 de agosto de 1975. Liderança Fretilin nula arquiteto com obreiro vai ideal o Curacicán, fonte iniciativa a reorganização OPMT atofeto Sirabele Halibu no Ramuto, luta para Sira e emancipação, ato participa e a sociedade com direitos, não deveres, Hanessa Manemalu Sira, não integra mãos e o processo de libertação pátria. Ba celebração aniversário OPMT Badala Hatnulu Resinem, liderança OPMT Hili Tema, feto Airim ba família, no Airim ba nação, o de marca Tinan Hatnulu Resinem, aniversário OPMT Liuhusiknar, feto nudar alicerce e a construção no desenvolvimento da nação, sociedade no mori saudável. Canar tama e programa Celebração Macanessa. Programa Talk Show e Rádio, Pandemia Covid-19. Halo gravação, secretário-geral Dr. Maria Alcatire na mensagem. Visita a família veterana CAES Estrutura OPMT. Seminário rotópico Moras Cancro, no Nutrição da Família. Cerimônia comemoração Missa ba Heróis, no Heroína Sira, no Visita ba Jardim dos Heróis. Maibê tamba risco, retan infecção russi vírus Covid-19. No governo mós de Síria ou no confinamento obrigatório. Raumai Hatodei, mensagem, onaba loron histórico idané, loron OPMT Nian, Hudi Hamanas na Fatin, e tenê espírito combativo. Camaradas, no malo Dobin Sira. A Tubele contribui para a construção do Estado no desenvolvimento da nação, noia sociedade. Feto tem que morrer saudável. A tumor saudável, Rototo, tem que ir acesso à alimentação diac, nebe permite que a cidade que tobó, acesse a ambos risco, retam problemas, saúde, relaciona a tensão arterial, moras fuam, diabetes, mimidar, colesterol, no moras cancro, nebe, as tebes e a itanerain, etc. Bairira,
saudável e tenha resistência a soro infecção, cusi agente biológico ou ion, cusi e tenha ambiente rásic. E te soro rela pandemia causa cusi vírus COVID-19, no linha variante Delta. Número infectado, as teves, não sai babibete. Feto sira la ira ona liberdade. A tu saiba livre, o divulga ser nemolis lor lor nian. Não ha sai nia rendimento. Ita la hare vírus nebe causa moras COVID-19. No dai pusi ema ba ema. Pandemia COVID-19, no variante Delta, nebe hamate ema barak e mundo, inclui Timor-Leste. Mas bem, a Nessan, Coriuluk, e te tem que a noi na fata em Katlak, e te bele manan desafio nebedeite, e te bele combate moras COVID-19, bem rira e te ralo esforço, ramuto no ratui regras prevenção. Camaradas, combatentes, não sobreviventes sira. O PMT marca a história da luta da Hulu com se feito Timor-Leste com a existência organizacional, com a estrutura, com o funcionamento rássico. O PMT é o que o domatam da malu feito Siracelo, no afeto mesa uma organização feito, a tu participa, mos e a luta nova coreana com se opressão, não exploração. Feto envolve an e a componente armada, clandestina, no diáspora, roninha matene no qui trásic. Feto timor, ho coragem e determinação, consegue ultrapassa suser hutkut. Durante tina hat nul resin hat, ni alaram, atu liberte tener rain doven e dané. E o processo lutanaruk ne, feto barak magdado, simo tortura, humilhação, no barak teves matmate. Situação nela os fácil, mas veio o PMT a tudo, paradigma foi para feto Timor-Leste. E te que bacutuk, laos ato hakane e tenia fuan, laos ato sura colen, mas veio valor lutanian, ne sagrado. Nuda referência Murak, a tocuda não transfere para a geração FON. Não mostra a malu que será selo, nebe cidadão conhece a história e luta feito timorniano. Ne, bele banati, tui o espírito na como o nacionalismo, no abnegação. O de valoriza e tenha herói, no heroína, sirania, dignifica e tenerai. Conquista, libertação, pátria. Laos oferta e a bandeja, mas bem, sossa rovui no ram. Camaradas, geração FON no compatriota Sira Nihuan. Alin no Uan Sira. Jovem feto no mane e aldeia, suco cai a cidade. E mima testemunho, balalau desenvolvimento. Muda cidadão, o ensá e minha participação, da velha lá com oportunidade, o pensamento crítico, e me tem que participar ativo, e o desenvolvimento do Estado de São Nia. E me ir dever ato observa, comissão ato cumpre, foi experiência fununá em Siranian, nunca motivação ato sair responsável, o de assegura soberania, raidóven Timor-Leste. Prepara an a tu sai líder dia que é futuro. E na nami, lá com oportunidade. Barak noteiros barrai dané. Mebe e minha sucesso, mas a minha orgulho. Camaradas responsáveis ao PMT. Lugar feto responsável para itanian rásic, para a família, para a organização, para a sociedade e não nação. E a jornada ao PMT Ita e a dever moral, a te continua consistente, vai ter princípio, pode ser responsável diak,
na dedicação, na abnegação, no compromisso, no CNAR saída de neve e tassuna. Nura contribuição, meu liu sai educadora, exemplar, ba família, na nação. Mai hamuto que servi de aflutan, ato liberta e tene povo. Neve barat sem muki no kiak. Liu si CNAR e de ida tnian. Pode entrega no contribui para desenvolvimento nacional feto, nuda alicerce para construção no desenvolvimento nação. Apelo icos para povo doven liu feto Sira e Adili Lara, no mos e a município Siracelo. A tua apresenta an e a facilidade de saúde, centro de saúde e com hospital, no BBCIC. Uma hira sente e sin manas, ta coro que moras, e nos bem, ta mer, o de bele reta no atendimento, o si profissional saúde sira. Ba população e a Timor-Leste toma, favor, respeita na fate, regras prevenção, no higiene individual, nebe governo haturona, ato prevene moras Covid-19, diet baby bake. Regra sira macanesan tu irmainé. Usa máscara. Faça lima bebê com sabão. Causa desinfetante sira. Evita coce lima bebê ba matan inus ho ibon. Moihira cumprimenta malo la precisa cair lima. I ben salima. Carrei malo ba quak malo. Evita halibur malo barak. Amrika tu do kusi emaseluk. Mínimo metro ida roubado. Ni Rússi, atuir medidas ne, mat itabele, hakoto Covid-19 e reitenerain. No hatuta, recuperação econômica no hakoto kiak. Favor, hakat ba centro, saúde simu vacina, hasoro vírus Covid-19. Hamuto, itasei manan, desafio rototo. Parabéns para o PMT, parabéns para Feto Timor, viva o PMT, viva Fretlin. Dili 28 de agosto de 2021. Florentina Martins Simir, secretária-geral interina da PMT.